Olá, turma, vamos trabalhar agora natureza e sociedade, utilizando o livro Buriti mais interdisciplinar, que tem dentro dele os conteúdos de ciências, história e geografia. Nós vamos começar aqui na página 12. Essa página 12 ela é um capítulo desta unidade aqui, ó. Vamos ver. Que fala sobre um dia depois do outro. Tá vendo aqui essa sequência? Vai mostrando aqui o decorrer de um dia, em várias etapas. Se vocês repararem, vai mostrar o movimento, o Sol, ó. Na verdade, o Sol não se movimenta, né? A Terra que se movimenta ao redor do Sol. Vamos ver as variações aí do dia, certo? Nesse livro, a cada assunto, a cada parte, tem essas partes, propondo experiências, coisas para fazer em casa. Aí vocês podem ler, tentar fazer ou não. Vai ser uma parte que não vai ser obrigatória, tá, pessoal? Que nem aqui tá pedindo para fazer uma experiência medindo a sombra, como ela vai aumentando ou diminuindo no decorrer do dia. Como estamos em dias nublados, vai ser bem complicado fazer, mas quem quiser fica à vontade, mas não é obrigatório. Vamos lá iniciar a página 12, capítulo 1, o dia e a noite. Eu vou ler para vocês. Você já deve ter percebido que sempre depois do dia vem a noite e que sempre depois da noite vem o dia. A claridade e a escuridão se alternam todos os dias. Daqui do planeta Terra, temos a impressão de que o Sol se movimenta no céu, nasce de manhã no horizonte e se põe no fim da tarde. Observe a posição do Sol na sequência a seguir. Aqui no 1, é de manhã, vemos o Sol surgir no horizonte. Ao meio-dia, o Sol está alto no céu. No fim do dia, o sol vai desaparecendo do céu e começa a escurecer. Quando a noite chega, não vemos o sol, mas podemos ver a lua e as estrelas. Não temos mais sombra. Então aqui, na sequência de imagens acima, o sol parece estar sempre na mesma posição no céu? Não, né? A sombra da árvore está sempre na mesma posição? Não. Descreva a posição da sombra da árvore em cada uma das imagens. Falem aí para os pais de vocês a percepção que vocês tiveram. Vamos lá. A formação da sombra. A sombra é uma área escura que se forma quando a luz não consegue atravessar um corpo, e para que a sombra se forme são necessários uma fonte de luz, como o sol, e um corpo que não permita que a luz passe através dele, como aqui na imagem. 2. Observe as cenas a seguir e responda as questões. Na cena A. João costuma brincar todos os dias perto de uma árvore no quintal de sua casa de manhã. Ele deixou os brinquedos sob a sombra da árvore e foi à escola. E no B. Ao entardecer, quando João voltou ao local, seus brinquedos estavam na mesma posição, mas estavam expostos ao sol. O que será que aconteceu? Qual foi a fonte de luz que aparece nas cenas? O que vocês acham? A fonte de luz que aparece nas cenas é o sol. Vamos colocar aí? Vamos lá, colocamos sol. Toda vez que tiver aqui, ó, esse bonequinho com balãozinho, é para vocês responderem de forma oral. Papai e mamãe lê para vocês e vocês respondam. Como a sombra da árvore se formou na situação acima? Quais são as diferenças entre as cenas A e B? E por que os brinquedos de João ficaram expostos ao sol ao entardecer? Pensem aí e converse com os pais a respeito. Virando a página. O sol é fonte de luz e de calor. Ao olhar para o céu durante o dia, podemos ver o sol. Ele é fundamental para manter a vida no planeta Terra, pois emite luz e calor. A luz do sol ilumina o planeta Terra e é essencial para a alimentação dos seres vivos. Além disso, o calor do sol mantém a temperatura do planeta, evitando que ele seja muito frio. Aqui na imagem 1. A luz do sol é essencial para o desenvolvimento das plantas. Sem o sol, as plantas não conseguem produzir a fotossíntese e aí florescerem, ficarem bonitas. E as plantas servem de alimento para muitos animais, como aqui no caso a abelha, pega o pólen da flor. Imagine como seria o planeta Terra sem a luz e o calor do sol. Em seguida, faça um desenho representando o que você imaginou. Faça o desenho aqui. Eu penso para vocês pensarem como foi a extinção dos dinossauros. Caiu o meteoro e começou um frio eterno. Quando fica sem sol é assim, bastante frio e nublado, escuro.
Se o Sol deixasse de emitir luz e calor, todas as plantas e os animais, inclusive os seres humanos, seriam afetados. Converse com os colegas e o professor sobre isso. Aqui mais uma experiência que vocês podem fazer ou não, não é obrigatório. Vamos pular. Os períodos do dia. O dia pode ser dividido em 3 períodos: manhã, tarde e noite. Durante a manhã e a tarde, as crianças costumam ir à escola e realizar suas atividades. Durante a noite, as crianças devem descansar e dormir. Observe a seguir as atividades que Roberto fez ao longo do dia. Aqui, ele estava dormindo, acordou, tomou café, foi à escola, brincou com os amigos, fez a lição de casa, jantou, tomou banho, dormiu novamente. É um ciclo. Tá vendo aqui? Manhã, tarde e noite. O que está pedindo aqui no 4? Escreva as atividades feitas por Roberto em cada período do dia. Em seguida, responda as questões. Como eu vou saber? Tá com cor diferente, ó. A manhã tá em amarelo, a tarde tá em laranja e a noite em azul. Vamos colocar em cada uma das etapas. Vamos lá? Olha lá. De manhã ele acordou, tomou café e foi à escola. À tarde brincou e fez lição. E à noite jantou, tomou banho e dormiu. Em qual período do dia você vai à escola? E em qual você costuma dormir? Página ao lado. Em cada um dos períodos do dia são realizadas diversas atividades. Você já reparou que durante o dia há mais pessoas circulando nas ruas e a maioria das lojas está aberta? Aqui na 5, compare as imagens a seguir e responda as questões. Na imagem A está durante o dia e na imagem B está durante a noite. Em qual das imagens é dia? Acabei de falar. Na imagem A. Em qual das imagens é noite, então? Na B. O que ilumina a rua em cada uma das imagens? Na primeira imagem, o que ilumina a rua? É o sol. E na segunda imagem, o que ilumina a rua é o poste de luz. Não é isso aqui, que aparece? Em qual imagem há mais pessoas na rua? Na imagem A. Por que será? Pensem aí. Em qual imagem há mais lojas abertas? É na A também. E por que isso acontece? Pensem também. Virando a página, aqui tem uma tirinha da Magali. Vamos ver o que ela está fazendo? Chomp, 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 chomp. Esse chomp, chomp é que ela está comendo, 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 comendo. Puxa, engraçado. Depois do almoço me dá um sono. Mas olha, repara aqui. Não é mais o almoço, ela comeu tanto que foi até de manhã. Na hora do almoço até a noite. Ê, Magali, não tem jeito, hein? O que a Magali está fazendo nos 3 primeiros quadros da tirinha, turminha? Ela está comendo, isso mesmo. Qual palavra imita um som, nos ajuda a perceber que ela está realizando essa atividade? Foi a que eu li ali, chomp, chomp, chomp. É como se estivesse mastigando. Isso é uma onomatopeia, aparece muito nos quadrinhos. E qual refeição a Magali está fazendo? Ela está aqui, começou ao meio-dia lá, almoçando, né? É o almoço. Almoço. Em qual período do dia você costuma realizar essa refeição? De manhã, à tarde ou à noite? O almoço geralmente é feito ao meio-dia. O meio-dia é parte manhã e parte tarde. Então, podemos colocar aqui à tarde. Se você almoça antes do meio-dia, você pode colocar manhã. Em qual período do dia Magali terminou a refeição dela? Olha aqui. Ela terminou à noite, né? Manhã, tarde ou noite? Ela terminou à noite, turminha. Durante quais períodos Magali realizou essa refeição? Como você descobriu? Ela foi da manhã, à tarde e à noite. Como a gente descobriu? Porque está sol e escureceu. Então, vamos colocar aqui? Olha lá, manhã, tarde e noite. Página ao lado. Organizando as atividades no tempo. As atividades que fazemos no dia a dia podem ser organizadas em uma agenda.
Na agenda é possível registrar as atividades que fazemos em um dia. Aqui estão as agendas da Laura e da Beatriz. Vamos ver o que elas têm que fazer aqui, ó, no dia 19 de março, terça-feira. A Laura, às 19 horas, ela tem consulta médica. Às 2 horas da tarde, prova de história. E às 7 horas da noite, aula de dança. A Beatriz, às 9 da manhã, treino de futebol. Às 3 da tarde, prova de matemática. E às 8 da noite, jantar na casa da tia Sara. Perguntas. Em qual período do dia Laura e Beatriz vão à escola? Se as duas têm prova aqui à tarde, elas vão para a escola à tarde. Coloquem aí. Que tarde. Qual atividade Laura realizou antes da aula de dança? A agenda da Laura é a verde. A aula de dança daqui. Ela fez a prova de história. Então, ela fez uma prova antes. Coloquei aqui a prova. Agora, qual atividade a Beatriz realizou depois da prova de matemática? A Beatriz está aqui, prova de matemática, depois ela foi jantar na casa da tia. Vamos escrever. Pode colocar só jantar. Quais atividades Laura e Beatriz realizam ao mesmo tempo? Aqui no começo, ó, tem às 9 da manhã, a Laura está no médico e às 9 da manhã, no mesmo horário, a Beatriz está no futebol. Vamos colocar então aqui médico e futebol? Colocamos aqui. E aqui está perguntando se vocês têm agenda e costumam organizar os seus dias. Virando a página. Para ler e escrever melhor. O texto a seguir apresenta uma sequência de acontecimentos ao longo do dia de uma criança. Um dia na vida de Antônio. Antes de ir para a escola, Antônio arrumou o quarto com sua mãe e fez a lição de casa. Durante a tarde, Antônio foi para a escola. No recreio, ele jogou futebol e trocou figurinhas com seus colegas. Depois da escola, Antônio foi com seu cachorro à casa de seus primos para brincar. Em seguida, Antônio voltou para casa e jantou com sua família, enquanto combinavam uma visita ao museu no fim de semana. Mais tarde, leu uma história e foi dormir. Quais expressões do texto indicam passagem do tempo? Uma dica, são as que estão aqui, ó, mais escuras. Vamos escrever? Aqui estão elas, ó. Antes, durante, depois e enquanto. 2. Em quais lugares Antônio esteve ao longo do dia? Ele esteve na casa dele, em casa dos primos, né? E na escola. Podemos colocar aqui casa e escola. Coloquei aqui, ó, casa e escola. Página ao lado. Ordene as atividades de que Antônio realizou ao longo do dia. Então, vamos lá. Ele leu uma história, brincou com os primos, foi para a escola, fez a lição de casa. Primeiro, ele fez a lição de casa. Depois, ele foi para a escola. Depois que voltou da escola, ele brincou com os primos. E por último, antes de dormir, ele leu uma história. Aqui nós vamos ter que preencher de acordo com as atividades que o Antônio fez. Preencha um esquema então. Vou preencher para vocês verem que ele fez antes de ir para a escola, durante a tarde e depois da escola. Temos que olhar no texto para poder preencher isso daqui. Vamos ver como vai ficar? Aqui, turma. Então, antes de ir para a escola, ele arrumou o quarto e fez a lição. À tarde, ele foi para a escola e jogou futebol. E depois da escola, ele foi para a casa dos primos e brincou. Certo? Agora é a sua vez. Escreva um texto. Não é necessário fazer essa parte. Essa semana é isso. Tchau, tchau.